sejam 3 dias, que fica na vossa mente, seja clarificador o evento que extensivo a todos os colegas que fazem parte da comissão organizadora. Há coisas que têm a ver com a informática, neste com o parque da equipe, e há coisas que têm a ver com o parque da saída, o parque dos casos. Este conceito de implementar o ensino secundário e depois aceder ao ensino secundário estão a funcionar este ano, no ano, e ainda também no âmbito multimédico. 200 pessoas para o momento, 30 para começar a aula. A memória para garantir que eles não estão lá, não ficar a recolher as pessoas lá para. E tem o mesmo servidor para os 50 programadores. E tudo muito rico. Que seja capaz de ser manipulado. Nos revemos nas mesmas regras de comportamento. E eu ainda me faço essa pergunta: o que é que eu quero fazer quando for grande? And that's why Fnatic can't be the top side already. Could have easily come back last time. Let's see what magic. Figured they went back to base to get some mana. So good. Yeah, I can see. Por exemplo, espaço sempre.